meus amigos. Sou Frederico Faria e hoje nós vamos aramar. Vamos dar a primeira formação dessa linda jabuticabeira que eu venho cultivando há alguns anos. Era uma jabuticabeira totalmente mais alta, três galhos muito grandes. E aqui vocês podem ver, olha para vocês ver o tamanho da cicatriz. Esse aqui como vem cicatrizando, como vem respondendo muito bem ao corte. Essa é uma cicatriz grande, vocês estão vendo. Aqui tem outra, vou mostrar ela aqui antes de começar a desaramação. Aqui, ó, por aqui, vamos lá. Olha aqui, aqui está a outra cicatriz grande, enorme ela, hein? Aqui ela, muito grande a cicatriz, mas também já se vai cicatrizando muito bem. Nós temos flores da jabuticaba até aqui por cima do tronco, ó, que legal, que bacana. Então nós vamos aramá-lo, beleza? Acompanha aí e nós vamos dar uma aramadinha nela. Aramar sempre é melhor fora do torro, a planta fica mais estável. Nós não vamos fazer a desfolha nela, que é o de praxe fazer a desfolha. Eu simplesmente vou limpar um pouco aqui o segmento dos galhos para que eu possa passar um arame melhor, entendeu? Thank you.
Pessoal, já estamos aí quase terminando de aramar. Faltam alguns galinhos, mas vamos dar sequência aqui. Vamos finalizar eles. E na sequência, nós já vamos também formar a árvore, ok? Sempre com folhas, um grauzinho a mais de dificuldade para se poder aramar. Mas muitas pessoas esfolham as árvores antes de se fazer a aramação. Nesse caso eu não fiz a desfolha, pessoal, pode perguntar aí, porque ele deve estar curioso, por que eu não fiz a desfolha. Porque a brotação dessa árvore é recente. Recente o quê? Quero dizer, tem só uns 6 meses. Então é muito precoce fazer uma desfolha nesse momento na árvore. Importante, pessoal, outro detalhe interessante sobre a desfolha é que é importante também, se uma árvore foi transplantada esse ano, não se desfolha esse ano, ok? Se desfolha no ano seguinte. Por quê? Porque é interessante que a árvore seja forte, bem enraizada, para que funcione bem o motivo da desfolha. Motivo, por que desfolhamos, pessoal? Não desfolhamos para aramar as árvores. Esse é muito equivocado, esse fundamento de desfolhar simplesmente para aramar. Não, a desfolha tem um significado mais importante. O que é a desfolha? É para fazer induzir uma segunda ramificação, correto? E com isso também a gente conseguir diminuir o tamanho das folhas. Então são técnicas que são aplicadas ao longo dos anos, nos nossos exemplares, para que possamos isso, lograr uma diminuição de folha, lograrmos uma ramificação mais fina e, claro, consequentemente, induzir uma nova ramificação em um ano, conseguindo dessa maneira, através das desfolhas, umas ramificações, mais ramificações, ou seja, adiantamos alguns anos. Algumas árvores se pode fazer desfolha uma, até 2 vezes no ano. Importante ressaltar que a árvore tem que estar forte, viu, pessoal? Isso ainda está muito importante. Bom, vou começar agora a reposicionar alguns galhos, isso leva algum tempinho também, e vamos acompanhando aí, beleza? Agora, agora eu já vou utilizar o topo dessa maneira, melhor para mim dar voltas na árvore. Thank you.
meus amigos, vocês vê aí o resultado final dessa linda jabuticabeira. E na sequência aí eu vou colocar aí para vocês verem a foto de como era esse bonsai de jabuticabeira anos atrás, ok? E de repente nós resolvemos zerar e começar tudo de novo, e levou a essa primeira estilização depois que nós fizemos essa poda radical nela, ok? Muito obrigado aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, hein? Beleza? Dá um joinha aí e até os próximos vídeos. Obrigado.